Fordinho, o cara vamos dizer assim, ah, tem um sonho de fazer lá um, um, um hot Quanto que varia você acha de preço? Olha, se você for ao mercado e hoje um Faidton 1928, 1929, 29 é o mais comum porque parece que foi o ano que mais teve Os fazendeiros compraram muitos. E aí tem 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 muitos. Mas deu 28 até o 31, os 31 são um pouco mais raros. E mais valioso. Mas o 29, o Fight, hoje, você viu o pessoal pedindo aí 50 mil, 60 mil, 70 é, num carro para se restaurar. Para restaurar. É. Carro, às vezes o carro tá rodando. Mas você vai ver o carro de perto, você vai notar que tem muita adaptação de componentes de, do, do mercado automobilístico atual muita muita coisa que nós como puristas não, não concordamos de forma alguma mas pro cara que vai fazer um hot tá pra, bom. é para fazer o um hot aí primeiro que assim hoje a minha visão é só se faz hot num carro que não tiver viabilidade para consertar né para restaurar porque porque é uma pena por outro lado tem muita gente fabricando coisas para se fazer hot né? Os T-bucket, por exemplo, tem chassi, sendo feito. É, é, já compra tudo, já, né? Compra tudo. E fibra, né? E fibra, é, Muita coisa de um fibra, mas, mas tem gente que faz de chapa também, faz carrocerias de chapa e tal. Então, assim. Tem, eu vi um cara do Sul que ele faz umas lindas, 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 lindas. É, Todinha, de chapa. Tem coisas maravilhosas acontecendo. Réplica de Mustang dos anos 60. Sabe? Tem coisas da Americar, por exemplo, tem vários aí fabricantes que fazem coisas maravilhosas. Agora, os fardinhos mesmo, assim, eu diria que para fazer um rote, você vai conseguir comprar uma sucata do 29, coisa que está hoje bem difícil já de achar. Mas o pessoal não pede menos aí de 35 40 mil num monte de sucata.